No vídeo de hoje eu vou passar 24 horas sendo desafiado por youtubers. E os desafios não vai ser tão fácil assim. Já vai chegando e deixando aquele like. E aí, Dante Bilal, beleza? Eu tenho um desafio pra você. O meu desafio é você acertar a bola no travessão e em seguida fazer um gol de bicicleta. Mas pera aí que não vai ser tão simples assim não. Pra cumprir esse desafio você vai ter só 3 chances. Essa eu quero ver se acertar. Até a próxima. Pessoal, estou pronto para cumprir com esse desafio do Lucas Guedes e estou aqui no Camisa 9, a melhor escolinha de futebol do Paraná. Então bora lá ver se eu vou cumprir com esse desafio. Pessoal, aqui tem 2 campos e eu vou tentar cumprir com esse desafio ali naquele gol. Diogão, você acha que eu vou cumprir com esse desafio insano, mano? Eu acho que não. Eu acho que só o Ronaldinho Gaúcho e o Neymar vão conseguir cumprir esse desafio. Ah, capaz, mano. Mano, não é porque eu não jogo bola que eu não vou conseguir fazer esse desafio. Galera, então vamos tentar cumprir com esse desafio insano, galera. Já estou aqui preparado nesse campo insano, belíssimo. E, mano, não tem desculpa. Então, vamos para a primeira tentativa. Na primeira tentativa, eu me concentrei o máximo possível. Já me lembrei do tempo que eu jogava futebol. E algo veio na minha mente. Chutar com o peito do pé, que era sucesso. Diogão, você acha que ia ser engraçado? Sim. Salve, Dani, Kiko Gordinho aqui. Eu tenho um desafio pra você. Eu desafio você a encontrar um boneco inflável e fazer dele o seu melhor amigo. Ir pro shopping, jogar futebol e até dormir com ele. E aí, topa o desafio? E esse aqui é o Ricardinho, galera. Esse é o nome dele por enquanto. Quero que vocês deixem no comentário qual nome que eu devo dar pra ele. Galera, vamos passear agora. E vou deixar ele já no banco da frente. E vamos botar um cinto de segurança, né? Pra nada dar de errado com ele. Bora lá. Fica quietinho, Ricardinho. Não pode. Se a polícia aparecer, Ricardinho, finge de estátua. Fica que nem uma estátua, beleza? A família já está preparado. Estamos indo passear. Todo mundo ali atrás. Olha o Ricardinho aí, ó. Aí, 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 ó. E galera, o Ricardinho tá protegido aqui, galera. E vou botar uma musiquinha agora, Ricardinho. Vou botar uma música? Vou botar uma música do Ricardinho para nós se aventurar, beleza, família? Vamos então passear com o Ricardinho, beleza, galera? Dante, eu tenho um desafio pra você. E é muito fácil. Eu duvido você tomar 1 litro de açaí em 30 minutos. Uma barca recheada de açaí. Então bora lá, galera. Vamos tentar cumprir com esse desafio. Esse daqui tá muito recheado, mas será que eu vou conseguir completar com esse desafio insano? Vamos começar logo esse desafio e deixa no comentário o que você mais gosta, morango ou uva. Galera, já chamei até o meu reforço, caso eu não aguente, beleza? Então eles são exatamente 4h47, valeu! Tá muito gelado isso, mano. Eu não sei não se eu vou conseguir. Galera, já passou 5 minutos, tomara que eu consiga. Mas já congelou meu cérebro. Ainda bem que eu chamei os meus ajudantes. Bora atacar. Foi. Fala, Dante. Aqui é a Bad Mari. E o meu desafio é você virar 3 pacotes de Sazon na mesma sequência sem corte. Será que você consegue? Então vamos para esse desafio, né, galera? Estou aqui com os 3 pacotinhos de Sazon, galera. Eu não sou muito bom no bafão, mas vamos tentar. Estamos aqui com os 3 pacotinhos de Sazon. E galera, se eu conseguir virar esses 3 pacotinhos, eu vou para o de suco. Vamos lá tentar cumprir com esse desafio. É, família, agora eu estou com fome, já vou passar diretamente no McDonald's e no Capoz, né, Ricardinho? O que você acha? E para o cinema ver o filme, seria muito legal. Mas vamos ver qual filme que vai ter no cinema para nós. Tem Burger King aqui? Acho que não, né? Loja americana, deixa eu pegar um salgadinho pro Ricardinho, pessoal. E aí, Ricardinho, você gosta de fandangos ou cheetos? Ricardinho, Lacta ou Nestlé, Ricardinho? Chocolate da Lacta. Lacta. Então vamos de Lacta aqui, Oreo. Tchua. Vamos selecionar mais coisas para levar pro cinema, galera. Vamos assistir o filme com o Ricardinho. Cheetos. Cheetos, Ricardinho. Você joga Maniflé? Pelo amor de Deus. Cheetos pra você. Fini. Qual é a outra marca que tem de Fini, Zin? Fini é Fini. Fini é Fini, pai. Esqueça. Vamos pegar outro Fini aqui, ô, Ricardinho. Ricardinho, Doritos, apimentado ou tradicional?
Tradicional, né? Tradicional, família. Ricardinho, você prefere Minions ou Divertidamente? Com certeza, Divertidamente. Caraca, só porque eu escolhi o Minions. Dandy, aqui é o Wallace e eu sei que você tá há bastante tempo sem fazer parkour. O meu desafio pra você é fazer um rodante backflip em uma hora. Quero ver se você vai conseguir. E por isso que eu chamei o bruxo, o mais próprio de todos. É, sou eu! E vamos tentar cumprir com esse desafio. O que você acha, bruxo? Será que eu vou conseguir lançar esse rodante back hoje? Claro que você vai conseguir, mano. Com a minha ajuda você consegue qualquer coisa. Ó, lembrando que eu tenho apenas uma hora pra completar esse mortal. Mas bora lá, vamos pegar um colchão já de imediato. Bora! Vamos! Já começa com o mortal de costa pra aquecer. Agora um inside, o mortal de lado. Mano, eu acho que você precisa pular mais alto. Agora chegou a hora. Tá muito bom, mas o agrupamento tem que ser mais certeiro. Ah não, mano, desse jeito você não vai conseguir. Você conseguiu! Pessoal, ainda não estou preparado para fazer de base e parar diretamente no chão. Então eu tenho que treinar muito para pegar a base. Bora! Eu desafio o Dante a encontrar uma pessoa que corte o cabelo no zero por 100ão. Duvido que ele vai encontrar alguém. Então vou fazer um desafio valendo 100 conto agora? É, de valeu, irmão. Tentando desafio agora valer 100 conto. Você, amigo, valendo 100 conto o desafio agora. Não dá? Difícil, nossa, mas... a máquina zero na cabeça? É. Zero, zero? Zero, zero. Ah, não dá, né? Não dá, né? Mas valeu, mano, um zero, irmão. Putz, mano, infelizmente não vou poder porque eu tô fazendo uma promessa aí, tá ligado? Eu sou fiel ao meu barbeiro, mano, boa, tá ligado? Boa, mas fechou, então, irmão. Obrigadão aí, mano. Valeu, rapaziada. Galera, eu acho que agora eu consegui achar alguém, hein? Seguinte, o desafio é você cortar o cabelo no zero e ganhar 100 reais. No zero? No zero, pai. O que você acha? Esse cara aqui, ó, pro desafio. Não, mas dele já tá feito, já. Dele já tá feito. Tô de boa, tá valeu. De boa, irmão. Mas obrigado, irmão. Valeu. Topa um desafio pra ganhar 100 reais agora? Não. Não? Não sei. Tá bom, mano. Muito obrigado, irmão. Valeu, obrigado. Não precisa pagar nada, né? Não precisa pagar nada. É só cortar o cabelo, deixar no zero e boa. Bora, aceita ganhar 100 conto agora? Achei bem. Aqui, assim, os meninos? Não, é baixo no zero do zero. O que você acha? Ah, mas pra minha idade, cara, não combina muito com o cabelo. Combina muito? No zero? É, ah, mas deixa então, muito obrigado aí. Próximo aí, tá bom? Valeu, muito obrigado. Posso postar o vídeo? Claro. Pro YouTube? Tá muito bom, obrigado, que Deus te abençoe. É nóis, brigadão, valeu. É, pessoal, ninguém aceitou 100 reais para deixar o cabelo no zero, mas eu não pude deixar de passar aqui no Araújo, a melhor barbearia do Paraná. Esqueça. Eu sou a Neta BR e o meu desafio é fazer com que o Dandy ande o shopping inteiro como um gnomo. Galera, já estou aqui no shopping pronto para cumprir com o desafio da Ruth, mano. Mas esse desafio tá muito difícil. Não sei se eu vou conseguir. Bora lá. Buscar meu videomaker aqui na academia, no shopping. E vamos para cima, família. Que desafio insano da Ruth, hein? Então, tá buscado aqui o nosso videomaker que tava na academia lançando a braba. Fez muita corrida hoje, galera? Ainda não fiz o cardio, mas acho que hoje, né? Igual tem que vir fazer para pagar meu cardio, né? Aí, enquanto isso... Acho que vou gravar uns vídeos, né? Estamos prontos agora, vamos lá para o Mac, né, Renan? Sim. Vamos lançar a boa. Esse desafio vai ser o mais insano de todos, galera. Vocês vão ver. Bora. Pessoal, já estou preparado aqui para fazer esse desafio, mas estou com muito medo. Segurança está de olho em nós. Vamos para cima. Galera, segurança está de olho em nós. Vamos ver se a gente vai conseguir. Tem que ser muito rápido. Já estou com medo. O cara tá vivo, o segurança tá vivo, cara. Baixa, baixa a câmera, para a câmera, o cara tá vivo. Eu sou o Super Midori e meu desafio é que você estoure balão com água em pessoas aleatórias. Desafio pronto para ser concluído, galera. Vamos ver quem vai ser o primeiro azarado dessa vez. Bora.
Pessoal, tá vindo uma pessoa ali, a bexiga já tá vazando. É, o que eu pergunto, bruxo? Sobre purificador, purificador. Vamos lá, cara. Moça, sabe me dizer onde tem uma purificadora aqui por perto? Aqui, mano, virando essa rua, tem a purificadora da Mara. Então, fica molhada! O balão já está aqui preparado para o desafio da Sofia e do Carlão. E também chamei a galerinha. Aê! E eu vou ser o primeiro. Vai lá. Vai lá, Arthur. Vai lá, Diogão. Uou! Chegou a vez da Isabela, galera. Fala, Bernardo. Chegou a vez do Bernardo. E aí, Bernardo? Você acha que vai estar em você sim. ou no próximo? Em mim. Em você? Sim. Então, beleza, vamos lá. Um, dois, três e... Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Vamos para o próximo. Valeu! Tchau!